Observe atentamente as imagens. 1h43 da madrugada. O suspeito passa. Ele vai entrar numa oficina de canoas. 2h09 ele sai. Repare os fios no chão. O homem furtou dentro do estabelecimento. Ele vê que um carro se aproxima e senta em cima dos fios para disfarçar. O carro passa. O suspeito pega o material furtado e vai embora. Este foi apenas um dos vários estabelecimentos por onde o ladrão passou recentemente. No feriado, ele veio na oficina do seu Sebastião. Ele está na região há mais de 20 anos. Uai, o lanterneiro chegou e me perguntou: por que você cortou o fio da extensão que liga a espolta? Que ele ia usar a espolta. Falei: não, não cortei o fio, não. Aí não foi caçar esse fio, não achou. Falei: uai, mas o que aconteceu? Aí eu saí, cacei, aí eu fui no vizinho, perguntei ele: você viu alguém por aqui? Ele falou assim: não, está roubando assim mesmo. Está pegando os fios todinho aí e levando só os fios. Os comerciantes, principalmente os prestadores de serviço, e mais ainda, em geral, as oficinas de qualquer tipo, o pessoal aqui do Jardim América, eles já não sabem mais o que fazer. Tem um mão de macaco, um ladrãozinho, que ele vai nos locais, como ele veio aqui na oficina de pintura do seu Sebastião, e aí tem os equipamentos de trabalho. Olha só, essa máquina aqui de polir, por exemplo. Enfim, tem vários tipos de equipamento, mas ele não furta o equipamento em si. Ele vem aqui, ó, no fio, faz o corte e leva. Nas extensões aqui, porque o local é grande, às vezes tem que levar equipamento de um lado para o outro, fica longe da tomada, então são extensões grandes, e o cara leva o fio. Essa máquina aqui, ó, de esquentar, também levou o fio. As extensões que eu tenho aqui, que é três extensão, levaram essa também, e a politriz, né, cortou aqui a extensão dela e levou. A politriz mesmo, que é o que vale, eles não levaram, só levaram fio. Não levaram, só leva os fios. Só tá pegando os fios aqui. E aí, para não parar o serviço aqui já nesse início de semana, o cabra veio aqui no feriado, seu Sebastião teve que arrumar aqui, ó, o Aguimar Elias vai mostrar, as extensões agora emprestadas, porque senão o serviço ia ficar parado. E aí os carros ficariam acumulados e o problema seria muito maior. E assim ele tem feito em vários comércios aqui. Só na C-159 aqui ele já passou em vários. Teve ali numa outra oficina, teve também numa loja de canoas, onde lá também tem vários materiais, e ele levou somente os fios, como mostram inclusive essas imagens do circuito de segurança. Numa outra oficina aqui, o mala inclusive foi lá numa máquina, aquelas de limpar bico injetor de carro, de veículo, e a máquina é cara, mas não, ele foi lá, torou o fio, enrolou e levou. O meu aqui deve ter levado uns 150 metros. Porque se o meu tudo é acima de 20, 30, né? Levou 5. Prejuízo agora para comprar e remendar em tudo quanto é máquina. Dois fios que eu comprei hoje, só dois, que eu dei conta de comprar hoje, foi R$ 144,00. Que é um de 6 metros e pouco e o outro de 12. Ainda falta mais. Falta, que eu tinha era 5, né? A polícia tem que investigar, porque é nesta região que ele tem feito. Geralmente aos fins de semana, chega no local, dá aquela bicada, provavelmente passa aí catando recicláveis, dá aquela visualizada, ganha o local, como aqui por exemplo, ganhou, viu onde tem, onde não tem câmera, tanto que até agora não se sabe como ele conseguiu entrar aqui dentro da oficina. Ele ganha o local, vê onde que ele pode entrar, vai lá e ó, furta. Tudo isso aqui nessa região do Jardim América. Resta saber para onde ele está vendendo esses fios, esses componentes elétricos, que com certeza já tem o receptador, que nem faz a pergunta de onde que esse cara está tirando esse tanto de fio. Porque olha o jeito dele aí na imagem. Olha só, a polícia tem que encontrar, porque o pessoal aqui no Jardim América, um dos bairros mais populosos, um dos principais bairros aqui da capital, o pessoal não aguenta mais. Deve ser esse povo aqui mesmo, rapaz, que é juntar a turma aí, ó, e a gente ajuda eles e eles não ajudam a gente. O
porque toda a reciclagem que tem aqui eu dou para eles. Aí o cara vem caçar a rede, vem cá na oficina e pegar os trens da gente. A gente peleja para trabalhar aí, eles tá pegando.